O proprietário deste Fiesta me informou um barulho, Fiesta 2005. Olha o barulho aqui, ó. Com a mão já, ó. Com a mão já mexe, ó. Ó. Este parafuso, com essa porca original do carro, não está dando aperto. Vamos substituir, colocar uma porca reforçada e vamos ver se a gente resolve esse barulho. Vamos lá. Parafuso original completamente detonado, olha a rosca. Nada que um parafuso zerado não possa resolver. Estamos aqui instalando um parafuso zerado e vamos ver se vai resolver a folga. Tem o aperto. Agora sim, mexe a borracha, mas o calço não mexe. Resolvido o barulho. Gostou dessa dica? Fiesta 2005, calço traseiro da caixa, parafuso espanou, não resistiu. Colocamos outro parafuso zerado e resolvemos o problema.